diz agora qual foi o preço que ele pagou pra levá-la de mim. O que é que ele tem que eu não tenho? Que lhe qual que é a importância pra vocês, principalmente, fala pra nós, participar de um projeto como este? Boa noite. Primeiramente, boa noite, amigos das Sete Colinas. Prazer estar com vocês mais uma vez aqui em Uberaba. Aliás, na região de Uberaba, né? Essa é uma parceria com o Shell, que a gente está fazendo já alguns shows. E pra gente é uma grande satisfação. Clube Irmão Caminhoneiro. É o Shell. Clube Irmão Caminhoneiro Shell, né? Que a gente está participando desse projeto. E pra gente é super importante, porque o Brasil inteiro sabe que nós somos filhos de caminhoneiros. E a nossa história começou dentro de um caminhão. Nosso pai era um compositor que fazia as canções dentro, ali quando ele estava dirigindo o caminhão. E assim a gente aprendeu a cantar. E sempre gravamos músicas, né, destinadas para os caminhoneiros. Então veio a fome com a vontade de comer. Eu conheço todos os sotaques deste povo, todas as paisagens dessa terra, todas as cidades. Já estava com saudade. Obrigado pela presença. É um show assim muito intimista. Obrigado a todo o pessoal do Clube Irmão Caminhoneiro Shell. Obrigado a vocês que estão aqui para a gente passar alguns momentos juntos, se divertindo bastante. Boa noite! Todos os sotaques, todas as paisagens, todas as cidades, as mulheres, todas as vontades. Obrigado, gente.